Tell her that it been like them the galling. Falling no surprise at the bowling. Ding-a-ling-a-ling, long time you got yawming. Growling, yawning, telephone, your trap rolling. Aí, rapaziada, voltando aí. Rapaziada, esse Rian veio me chamar aqui pra perguntar se eu tinha conta pra doar aí pra ele. Aí eu corri atrás aí com meus parceiros aí e consegui uma. Eu vou gravar uma evolução antes de entregar a conta pra ele, deixar a continha da hora. É, quem doou essa conta aqui foi colocar aqui no Instagram dele. Oliver S. Lopes. Aqui, ó. Seguem ele lá, rapaziada. Foi ele que doou a conta aí. E eu vou gravar e depois vou doar a conta pro cara. Passar login, senha. A conta tá sem bolsa, então... Passa login e senha e ele abre um ticket pra mudar o e-mail. Beleza, rapaziada? Vamos lá pro vídeo agora. Voltando aí com o vídeo. Vamos lá. A continha é no S132. Já vou equipar esse anel mais 3. Deixa eu ver se tá. A figura tá ativa aqui. Não, vou ativar a figura já também. A continha tá top. Top mesmo. Vou gravar uma evoluçãozinha nela aqui. Tem imagem de montaria para ativar, tem umas coisinhas aí, ó. Já deu um KKI 700. As imagens de montaria, deixa eu ver qual que tem aqui para ativar. Tem a do Tigre branco, opa, vermelho, Tigre vermelho. Acho que é o papo. Tigre vermelho aqui. Calma que eu pego o carregador do notebook e já volto. Voltando aí, rapaziada, agora eu peguei, conectei o notebook no carregador, agora tá de boa. A continha já tá com um KKI 800 já. Deixa eu ver o que tem mais pra fazer nela aqui. O treino dela. Tem que upar também. Tudo certinho, calma aí, um minutinho. Tô ajeitando, agora bora. Ativar potência. Ai, ai. Ainda tem bastante potência fonte, velho. Ai, quase pegou 2kk, velho. Show. Ajeitar aqui. Papagaiozinho, cadê o papagaio aqui, ó? Deixa eu ver. Ele é mais da horinha pra seguir. Pronto. Tem equipe perma também. Vamos dar uma olhadinha aqui. Deixa eu ver. Chegando os 2kk, hein? Tá chegando, tá chegando. Deixa eu ver, pérola.
tem que fazer muito. Templo. Não. Vamos evoluir o patch. Vamos evoluir o patch aqui. Vamos ver se vai, né? Foi, oxe, vai dar pra upar pra pega o patch aí. Agora pega 2kk. Bora. Segue o cara lá, hein, rapaziada, que dou a conta que essa continha aqui tá top, hein, meu. Tá top de verdade, ó, já 2kk já. Bora, bora. Ixi, vai dar bastante up aqui. Bastante up. E rapaziada, quem tiver conta aí que tá parada e quiser colocar pra doar também, mas eu só dou pra quem eu vejo que não tem conta mesmo, hein? Não vem querer pedir com uma conta e já tem uma de 200kk. Aí tem que ajudar quem não tem. Bora. Olha, deu bastante up, hein, velho. Tem um pet cobra ali também, topzinho. Agora que eu vi, ó. Como se tivesse liberado tudo. Aí, rapaziada. Terminou aqui. Vamos ver como ficou a continha agora. Olha, os atributos subiu, hein? Os atributos deu uma subidinha boa. Deixa eu ver aqui rapidinho o que tem. Vamos ver se tem um. Olha. Se renovar, como fica a continha? Fica da hora, hein? Vamos ver. Ó, pra você ver, a conta não tem senha nem na bolsa. Vamos ver o que tem mais pra fazer aqui. Deixa eu ver se dá pra dar o up na montaria. Agora não dá, não. Não dá. Tá longe ainda. Ó, VIP 6 aqui, ó. É porque a continha tava parada, eu acho. Mas dá pro cara ativar, imagem montaria, deixar a continha top ainda, meu. Pegar aqui. Nem vi se ela é full B3. Deixa eu ver. Não, faltou no chapéu B3. E o Dom tá 8. Agora calma aí, o K-Gold na arma. Aqui não adianta nada, que não tá liberado ainda. Deixa eu dar um up aqui. Só isso mesmo. Bora. Vamos ver agora se a gente tem sorte no colocar gold na arma. Pelo amor de Deus, não vai falhar tudo não. Bora. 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 Opa, aqui. Bora. Aí. Aqui já tá gold. Agora é nesse.
20 certinho sobrou. Vamos ver como ficou a continha. Ô, louco, 2kk e 300. É isso daí, rapaziada. Valeu. E mais um videozinho aí pra vocês hoje.